E aí, viajantes, tudo bem com vocês? Estamos aqui em mais uma aventura. Pessoal, hoje estamos aqui em Guabiruba e a gente vai na Cachoeira da Mina Abandonada. Pessoal, a mina abandonada, ela está aqui na nossa frente, ó. Ó. Depois, veja o vídeo anterior desse aqui para ver como foi a aventura até a mina. E veja o vídeo, porque a gente foi, andamos 100 metros lá dentro da mina, fomos bem longe dentro da mina. Achamos um monte de morcego lá e a situação estava crítica, porque ela começou a afundar assim, ó, começou a ir para baixo da terra. O bagulho foi sinistro. A gente não tem medo, porque isso aí é de boa. Ó, pessoal, aqui, ó, começa a segunda parte da nossa aventura, que a gente vai nessa cachoeira. E a trilha, dá para ir pelo rio e dá para ir por cima. Mas eu não sei como tá essa trilha, eu só vi aqui no Wikiloc de um rapaz que ele andou 2 km de trilha aqui e chegou até a cachoeira. A gente vai ver como que vai estar a trilha, vamos ver como que tá essa situação. Se pá esse vídeo, não sei o que vai acontecer. Vamos ver o que vai acontecer, porque só o universo sabe. Então, quando for fazer uma aventura, use o Wikiloc. Ah! Eu falei que eu escorregadio, quase que eu caí para trás. Tá feio o negócio aí. Se eu cair aí, eu vou rir. Misericórdia. Meu Deus. Meu pai. É, pessoal, a gente trouxe a nossa corda, se a gente precisar. Por isso que ninguém vem para cá. É só com os doidos mesmo. Olha! Vai, vai! O que nós gostamos? Ah, tá explicado! Ah. Aqui tem outra mina! Capaz! Ei, aquela mina lá dá aqui, tá? É, mas aqui tá tudo caindo. Sei não, hein? Pessoal, achamos a segunda parte da mina. Olha aí. Ah, não. Ah, mas aqui tem um buracão, ó. Tá vendo que caiu, ó? Aham. Pessoal, aqui com certeza dá no outro lado lá. O pessoal segurava ali, acho pra quê? Pra filmar, ó. Não, isso aí é uma proteção pra segurar a mina. A aventura nossa vai ser pelo rio mesmo. Andamos só um pouquinho pela trilha e agora é rio. Aviso de segurança agora para mim e para ela, mas é para todo mundo. Se você está num rio, o rio começou a encher demais, olhe bem para o rio. Se o rio encher demais, vê alguma coisa estranha, sobe para cima. Não importa nada, pode vir uma cabeça d'água. Nível normal. Se a gente vê que o nível mudou, está diferente, a gente tem que sair mais rápido possível da água. Mostrar pra vocês a trilha que nós estamos fazendo. Olha essa trilha que nós estamos fazendo. O cara fez o percurso
Da mina também. A mina fica bem aqui, ó. Então, ó, a gente tá bem aqui nessa curva. Então a gente vai andando, andando, andando até aqui, ó. Tá vendo? São 2 quilômetros. Tá vendo? Distância bem grande. São 2 quilômetros pelo rio que a gente vai fazer. Então vai ser bem suave. Se a gente ver alguma mudança, a gente sobe pra cima aí, ó, e vai se esconder se acontecer alguma coisa. Então a gente vai ficar bem esperto. Meu, mas olha isso. Isso aqui a gente tá desbravando lugares novos, porque eu acho que quase ninguém vem aqui. Ó, pessoal, quando chega no lugar meio perigoso de passar, que nem ali, ó, tem uma trilhazinha pelo lado. A trilha tá bem apagada, mas dá pra ver que é uma trilha. Essa trilha é muito antiga. Faz tempo que ninguém vem aqui. Olha a cachoeira lá embaixo. Meu Deus, pessoal. Aí viu que tem uns caminhões antigos aqui e vai tocar. Aí agora tá indo de volta. Uhum. Galerinha, a gente andou só um pouquinho desde lá que a gente tava, ó, lá, ó. Bem de boa a trilha, não é fundo, não tem poção fundo. Ó, encontramos a primeira cachoeira. Grande, né? Olha, ó. Uau! Que delícia! Olha aí! Olha lá em cima, a cachoeira tem mais de 20 metros, ó. Ela vem fazendo a curva lá em cima, ó, e vem vindo. Lá em cima tem um portão de certo. Ela vem vindo e vem vindo. E aqui continua a aventura. A gente vai fazer uns takes aí, umas imagens dessa cachoeira. Daqui a pouco a gente vai continuando. Galerinha, que lugar diferenciado, hein? Aí, ó. Olha, coisa linda. Meu, é alto, hein? Oh. E olha, galerinha, que a gente não chegou ainda na cachoeira principal. Pelo que eu vi, falta alguns metros ainda para chegar nela. Olha, mais uma cachoeira. É igualzinho aquela outra, desce da pedra, escorre da montanha. Galera, olha esse poção para tomar banho. Uau! Cara, que lugar lindo aí. Né? Meu! Que aventura top! Agora eu tô vendo que o rio vai passar pra lá. E não tem caminho. O caminho vai ter que ser aqui do lado aqui, ó.
O único jeito, porque senão aí é fundo, aqui vai chegar aqui na metade. Isso aqui também vale como a cachoeira da mina abandonada. A gente vai ver se a gente vai conseguir mais pra frente. Se a gente não conseguir, isso aqui tá bom, né? Meu Deus, né? Lá na frente deve ter uma cachoeira maior que essa, pelo que eu vi nas fotos. Mas olha o poção disso aqui. Meu Deus, com certeza a gente vai tomar um banho aí depois. A gente vai mostrar pra vocês. Vamos ver como vai transcorrer a situação. A gente vai conseguir passar ali pra ir pra lá. Porque a gente tá com muito equipamento aqui, né? E estamos com equipamento que pode molhar e estragar. Então, pessoal, a gente vai fazer umas take, umas fotos. Daqui a pouco a gente volta. Galerinha, achamos um lugar aqui pra passar aqui no rio, ó. É do lado do rio. Só que aqui tá muito fundo. E tem um... tá afundando essa areia. Então a gente passou em cima desses pau aqui, ó. Descemos aqui. Primeiro a gente veio aqui, testou pra ver se a situação tá crítica ou não. Agora a gente vai lá. O único jeito é assim mesmo. É, vai. É assim, é? Daí que escorregando. Aqui de... Ah, se quiser dá pra eu puxar tudo aqui, ó. É, mas isso aqui tá muito rigoroso. Galera, depois de uma aventura muito doida, porque nós é doido mesmo, ó. Passamos por ali, ó. Como vocês imaginam, deve pensar como esses caras passaram por ali. Mas a gente é doidão mesmo. Ó. Aqui o percurso fica cada vez mais bonito. Mais difícil. Negócio é nadando. Galera, o lugar é muito lindo. Aí. Que obra de arte da natureza. Pessoal, ele vai caindo. Aqui a aventura é muito doida mesmo. É só pra quem é mais doido. Vamos ver se a gente tá chegando mais perto. Pessoal, vamos ver se tem uma trilha aqui por cima. Se não tiver, a gente vai ter que ir pelo rio. De novo. Não sei, mas acho que tem, ó. É que tá muito apagada. Mas vamos aí se mesmo. Se tem ou não tem, a gente vai descobrir agora. Tem ou não tem? Tem desvio. Tem desvio. É, tem um desvio sim. Opa! Viu? Olha aquilo ali. Nossa, ainda pra entrar, hein? É? Olha isso aqui, mulher. Boa. Uau. Nossa, mano, olha a cor da água. Mulher, para não cair aí. Se cair aí dentro, eu vou rir. Ai, tem nojo. Uau. Galera, a visão daqui de cima é outra. Olha isso, água cristalina azul, meu. Azul, água azul. Olha lá. Na volta a gente vai fazer uns take aí, porque senão a gente não vai chegar nunca lá. De tanto cachoeira. Olha isso. Olha isso.
da linha. Mano, mais de 8 cachoeiras, pessoal. Uma atrás da outra. Olha isso aqui. Água azul, verde, verde, verde. Lá embaixo, água azul, água verde. Olha isso. Meu, galera, vocês têm que vir aqui. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. E olha, a gente não chegou na cachoeira principal ainda. E eu pensando que era aqui a cachoeira principal. Ó, não chegamos lá ainda. Tem mais alguns metros ainda. Cara, isso aqui é muito chique, muito lindo. Ó, a gente vai subir ali, ó. Vocês não vão ver nós subindo ali porque, ó, tá muito limo, muito escorregadio. Então a gente vai subir devagarzinho, de boa, sem filmar. Quando a gente estiver lá em cima, a gente volta. Vou trocar a bateria. Pessoal, não filmamos ali porque condições críticas. Mas olha ali, ó, é um poção. É um poção maravilhoso, sem condições. Meu, pessoal, mais de 8 cachoeiras. Depois, quando eu voltar, eu vou contar tudo, mas é mais de 8. Olha! O sol! Olha lá! Olha isso aqui! Olha ali! Olha, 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 que lindo! Que lindo! Olha lá! É cachoeira para todos os lados! É cachoeira para todos os gostos aqui! Mas vai vir aqui primeiro! Que linda! Meu Deus, galerinha, é muita cachoeira pra nós. Meu, é mais de 8, mais de 10 cachoeiras. É muita cachoeira. Aliviar, para dar uma graça. Deu um sol, deu um sol. Olha isso aqui, cara. Não tem condição isso aqui. E a gente não chegou lá ainda. A gente não chegou na cachoeira principal ainda. Meu, aqui ó, tem 1 metro e pouco. Ó. Olha ali, água verdinha. Nossa, pessoal. Ó, a gente vai fazer de novo umas fotos. Daqui a pouco a gente volta. Pessoal, uma dica importante aqui. Se você chegou até essa parte do vídeo, aí você vai ter essa dica importante. Quando tem algum lugar assim, ó, que é um lugar cabuloso de passar, vai ter sempre uma trilha do lado.
Nem aqui, ó, a gente achou uma trilha do lado, ó. Tá vendo que tem um caminho aberto aqui, ó? Então dá pra tu passar de boa. E também se acontecer alguma coisa, uma cabeça d'água, dá pra tu subir aqui na trilha. Tá vendo? A trilha tá aqui, ó, mas tá apagada. Ó, é uma trilha pra tu não passar nesses perrengues aí. Nem tem como passar aqui. Pessoal, chegamos na cachoeira da mina abandonada. Como vocês viram, foi mais de 10 cachoeiras no percurso da cachoeira da mina abandonada. Lá na frente está a cachoeira da mina abandonada. Até que enfim. Maravilha. Fazia tempo que eu não via tanta cachoeira assim numa trilha. Uau! Na foto que eu vi ali no Ikiluk, não tinha aquele tronco, então deu uma cabeça d'água muito forte aqui e veio destruindo tudo. Bom, vocês viram, pessoal, é uma aventura de 2 km pela trilha, 2 km, mais ou menos uma hora e meia por aí, porque você tem que ir bem devagarzinho, porque tem muita pedra, muitas dificuldades pelo caminho. No começo, de 1,5 km assim, a trilha foi de boa, depois começou umas pedras gigantes. Olha aí, ó. E a água cristalina, maravilhosa. A gente vai escolher um poço lá na frente para tomar banho, mas infelizmente vocês não vão ver. Porque a gente vai mostrar lá no Instagram. Se você acompanha nós no Instagram, você vai ver nós entrando na água. Então, pessoal, espero que tenham gostado dessa aventura. Cachoeira da Mina Abandonada.